Jovens que têm a missão de cantar, encenar histórias que contribuem com o processo de evangelização. É o grupo Rosas da TT que você conhece agora. Esses jovens da paróquia de Santa Teresinha do Menino Jesus foram escolhidos para juntos, através da arte, cumprirem uma missão: evangelizar outros jovens. Surgiu então o grupo Rosas da TT. O nosso grupo surgiu a partir da vontade dos jovens de evangelizarem através do que eles fazem de melhor, que é dançar, ou cantar, ou atuar. O nosso grupo surgiu em abril, lá no Teresina Ressuscita com Cristo, quando o Padre Rivaldo nos deu a oportunidade de juntar esses jovens e levar para uma apresentação. E aí nós ensaiamos, nós nos apresentamos. Jaciara explica que o Grupo Rosas da TT tem este nome em homenagem à padroeira da comunidade. A história dela fala, né, que ela diz que passaria o céu dela fazendo bem sobre a terra, derramando chuva de rosas. E aí nós pegamos essa alusão de rosas com Santa Teresinha, porque nós nos sentimos tão íntimos dela que nós nos atrevemos a chamá-la de TT, que é como se fosse um apelido carinhoso. E aí por isso do nome, Rosas da TT, nós somos rosas de Santa Teresinha. Para que a missão evangelizadora seja alcançada, os componentes do grupo se organizam para que durante as apresentações tudo saia conforme a vontade de Deus. Bom, hoje são em torno de 12 participantes, sem contar com o pessoal da banda, o pessoal que canta, que graças a Deus nossa paróquia conta com muitos jovens que têm esse talento de cantar, de tocar. E nós desenvolvemos a partir de ensaios semanais, às vezes duas vezes na semana, às vezes reduzimos para uma vez na semana, mas sempre procuramos estar ensaiando para poder estar sempre com essa conexão entre os jovens, entre a dança e entre Deus mesmo, porque nós aproveitamos para rezar, nós aproveitamos para estar unidos mesmo em oração. Samuel Neves é um dos componentes do grupo. Para ele, é uma alegria unir a fé com seu dom de dançar. A questão da evangelização, normalmente você não imagina por outros meios, a não ser da questão da palavra, anunciar a palavra mesmo. E aí tem transformado a minha vida, porque eu tenho descoberto como evangelizar de outras formas, no caso da arte, no caso através da dança. E ver as pessoas sendo tocadas através da arte, através da dança, me deixa muito feliz por isso. Para os jovens interessados em participar do Grupo Rosas da TT, Érica Jaciara explica ainda que basta apenas sentir o desejo de servir a Deus através da arte. O grupo é aberto, até mesmo para quem nunca fez a JC, por isso nós até contamos com membros que nunca fizeram a JC, mas que nós acolhemos da mesma maneira. O que a gente só pede mesmo é a questão de participar da igreja, e mesmo que não participe, mas a gente vai sempre motivando esses jovens a participarem ainda mais da igreja, a poderem adentrar dentro da igreja.